Tem? Ah, o cipó, velho. Cipó. Pezinho. Cipó. Pezinho não é não. Nossa, velho, quanto galho, hein?
novo, velho. Eita! Pera aí! Vai. Aí.
Enrosca a corda na sua moto. Aí só fica tirando um. Passa pelo cabo, não, passa pelo cabo. Aí, aí.
caiu aí.
Arrancar o galho. Ah. Comprar outro camelback por aqui na frente. Vou tá puxando esse pó aí. Vai. Thank you.
Acabou? Quer voltar? O que tinha mais? Caralho, Diego, você deu uma pedra num lugar aí nervoso. Tá vendo ali? Tem cerro? É, ou já tá. Nem o biquinho que os caras te deu tem só pra válvula ou já? No biquinho? É. Não reparei. Pegou o Diego ali, ó. Vamos não pular então na estátua toda elevada. Tem as duas motos ali? É pra ter. Mandou pra cá, tá. Ah não, tem, tá aqui assim, ó. Eu tinha combinado um dia, mapear uma estradinha, nem fazer trilha. Tá bom, de montar as motos, andar na estrada pra ver. Tá a estrada onde vai dar, tá a estrada onde vai dar. Eu gosto, hein, velho. Pra saber onde vem, pra onde vai. Não, não, sempre quer saber. Essa daí vai sair enrolando. Cada fala, se tem essa daí, vai sair enrolando. Eu tô pensando bem, velho. É, o motor cortou. Ih! Furou. Tá no chão. Mas não tem um borracheiro aqui perto? Cortou o carro. Olha o borracheiro, já transou hoje? Meteu um japonês aqui. Não, japonês. Meteu um japonês aqui. Eu acho que é aquela que vai para cima, pega ela. Nossa, só falta eu agora. Lá no que deu no farpado, lá na entrada do outro. Pode ser. Eu tenho de boa, você não corta a câmera, né? Menos asfalto vai pegar melhor. Mas a câmera já é, perdeu. Você perdeu tudo.